Bom dia, Badega. Vamos por cá na coleta do leite. Olha a serração como é que tá, Badega. Já começou a esfriar em nossa região aqui, região de Vitória da Conquista. Vamos por cá na coleta do leite. Nessa serração aí, ó. Acompanhe nós aí. Positiva. A companhia do Mundinho aqui. Começar o dia, vamos tomar um cafezinho de Robertinho, né, Badega? Robertinho já começou cedo a fazer as fogueiras, ó. Estamos no mês de abril, ele já começou a botar fogueira para São João. Fogueirona aqui em Robertinho. Robertinho tá ali no fundo. Ô, mão da estiva! Tudo bem, meu brother? Como é que tá a família de vocês? Tá tudo bem? Tá tudo escorrendo pelos corredores? Ai, Badega aí, ó. Estamos aqui, meu brother, faz coisa que não... Começou cedo com as fogueiras, hein? Gostou, não? Gostei. É Robertinho aqui do quilômetro 8. Muita coisa boa vai acontecer, né, velho? Amém. Trabalhador ele, viu? Muitas coisas boas vão acontecer. Você já tá baiano, já tá mal desarrumado, né? E a fogueirona? Gostou aí, né? Promoção aí, ó. Tá quanto aquelas fogueironas ali? Rapaz, hoje, pra você apanhar, hoje é 150, mas no São João é 200. Quantos? Ali a altura dá o quê? É um metro de lenha fechado. Oh, mano. 1 metro. Beleza, vamos fazer o comercial aí das fogueiras. Agora é uma coisa boa, né? Boa. Quem tiver sua programação, pode vir cá que tá aqui, suas ordens. Muito Da obrigado, agora cara. até a boca do São João tá tendo as fogueiras, né? Tem lá, tem o São Pedro, vai ter tudo. Valeu, irmão. E aí, ô mão da estiva? Bom dia, cidadãos. Hoje nós estamos aqui na rodovia Conquista Barra do Xoxa, na parada obrigatória, no caldo de cana, no quilômetro 8. Estamos aqui mostrando aqui uma grande festa que nunca pode nós deixar. Promoção de fogueira ao vivo aí, ó, cortada dentro da nossa roça, prodonizada. Legalizada, porque é acalipto plantado dentro das pequenas propriedades. E nós estamos fazendo uma promoção lá para fogueira que vale 300 contos, nós estamos vendendo na faixa de 200, 150 reais. Agora é coisa de boa. Estamos aí. Aí, Pelo Robertinho. carão e bom dia. Valeu, Robertinho. Deixa eu pegar o leite. Bom dia, Leão. E aí, mano, bom dia. Dá pra encher a canequinha aqui de leite? Aí, ó, olha que coisa boa, Aí, ó. Depois que ele terminar essa aí, pediram pra encher aqui ó. uma caneca aqui de leite. Esse aqui é bom de leite, viu, menino? Olha. A cachoeira. Vaca dá quantos litros de leite por dia? 15 litros essas aqui. Uma cachoeira aí, ó. Pega que hora aí na ribada? Vai 4h30 da manhã, nós já tá na quebrada aí. Que hora termina o leite, Ed? Umas 6h30, 7 horas. Porque pegou mais tarde um pouco, ele tá dando banho no gado, né? Aí eu ficava mais tarde um pouco. É isso aí. Como eu só posso levar o leite gelado, Badega, e esse quente aqui fica pra amanhã. Pra gelar, né, Ed? É isso mesmo. Aqui, Badega, o leite aqui bebe na hora, ó, diretamente da teta da vaca. Leitinho já quente, não é não, Luciano? Filmar aqui o cabrito. Deixa ele, bebe tudo. É igual a máquina. É. Já era. Aí, Badega, pra quem nunca viu tirar leite aí, ó, manual. Aí ele deixa o bezerro mamar um pouco pra soltar o leite, né? Aqui é. Porque se não mamar, não frouxa não. É. O sistema aqui é bruto.
já. Bora lá. Ó. Ó, que coisa boa, ó. Quatro peitos. Aí, Badega, leitinho direto da produção, da fábrica. Ó. Como é bom na munheca, ó. Ah! Valeu, Elhão. Valeu, negão. Gostou aí? Bom demais, aí, ó. A feira de Barra do Choça, Badega. Vamos ali ver se tem um requeijão ali pra levar lá pra meu pai. Ele gosta do requeijãozinho. Vamos ver se o homem do requeijão tá ali hoje. O requeijão muito bom. A feira de Barra do Choça. Cadê o homem do requeijão? Será que ele não veio hoje? Não, tá ali. Requeijão aí, Badega. Requeijão de primeira aqui, Badega, ó. É de primeira, requeijãozão. Bom, né? Aí. O requeijãozão bonito, olha. E é bom esse requeijão. Esse é amassado com manteiga. Sai de madrugada no caminhão de meu pai para fazer a coleta do leite. Aí vou deixar o caminhão dele descarregando e vou pegar o meu para descer para outra rota, a rota da Limeira Positiva. Vá acompanhando nós aí. Eu fui no caminhão de meu pai. O meu tá ali parado, né? Vou encostar esse aqui na plataforma, pegar o meu para ir buscar o leite. Aí meu caminhão tá ali parado. Vou encostar esse meu pai na plataforma aqui e buscar a outra rota. Graças a Deus eu já fiz a rota dele e hoje agora vamos buscar a minha. Vamos buscar o próximo, Badega. É o laticínio que eu presto serviço. E meu pai prestando serviço para esse laticínio aqui. Já vou para 17 anos. Pronto. Então vamos lá, acompanha a gente aí. Bezerra arrumada aí, turma, ó. Bezerrinho novo. Quando crescer vai dar um boizão arado. Um boizão reprodutor, de vaca leiteira. Esse ele dá passagem ali pra mim. Tá podendo passar. A região aqui do Capinal, Limeira, tem muito pé de café, Badega. Essa região aqui, né? Da outra rota que eu faço lá da Barra do Choça, vocês já viram em outros vídeos, né? O cafezinho aqui tá carregando, ó. Aqui começa a colher mês que vem diante, maio, junho. Carregado. As vaquinhas tudo se alimentando. Já foi tirado o leite. Agora tá alimentando. Comendo palma. Palma é um alimento que resiste à seca, né? À falta de chuva. Quando tá escasso de chuva, a palma sempre mantém, né? Uma mão na roda aí para os produtores de
de gado. A palma. Essas vacas aqui são da raça Jesse. É a Jesse. Mansa. Mansa, ó. É um gado dócil. Pega mansinha, ó. A gente tá comendo uma jaca aqui, ela tá aqui, ó. Vem, jaca. É isso aí, Badega. Esse aí foi o vídeo de hoje, né? Tô aqui sentado esperando o caminhão puxar um leite ali. Quem gostou aí, dá um like, se inscreva e ativa o sininho. Fique com Deus, até o próximo vídeo. Positiva.